Olá, Marcos. Estou escrevendo aqui o que é fazer. Boa noite, boa noite. Sei de onde saiu esse texto aqui não, hein? Escrevi uma coisa, saiu outra. Boa noite. Deixa eu escrever de novo. 82 dias. Só um minuto. Com o fenômeno. Muito legal. Boa noite, Cleusa. Boa noite, Maria Cláudia. Boa noite, Maria Ivanete. Namastê. Então vamos vibrar um. Hoje tem som de um lado, batucada do outro. Domingo, né? Domingo muito movimentado esse lugar aqui. Ficou bonito de ver as pessoas, famílias, muito movimentadas. Vamos vibrar o Om três vezes. Inspira. Samastaloka Sukhino Bhavantu Samastaloka Sukhino Bhavantu Om Shanti Shanti Shanti. Traduzindo a oração védica, que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê, boa noite. 82 dias da Expedição pela Paz. Estamos aqui em São Luís do Maranhão. E continuamos com a nossa meditação com o Soham. Bom, hoje foi um dia de movimento aqui na área do Espigão, onde estamos. Fechei uma turma para quarta-feira, às 5h30 da tarde. Recebi uma visita de duas senhoras, já combinamos uma aula. Foi quarta-feira. Aí veio uma outra pessoa visitar a Divina, achou o máximo, disse que vem para aula também. Ele fabrica instrumentos musicais e tem um terreno na próxima cidade, no Lençóis Maranhenses. Então já vou ter um lugar para ficar na próxima cidade que vou. Muito legal. E acho que São Luís,
Vamos ficar aqui um pouco mais. O negócio aqui é minhas raízes, né? Eu tenho raízes fortes aqui. Meu pai é de São Luís, meu avô parte de mãe é de São Luís, e eu acho que minhas raízes estão aqui se tornando presente. Está sendo muito bom estar aqui. Ontem, nós três somos três motorhomes aqui, né? Sentamos para conversar depois da meditação. Eu fui lá. Depois da meditação, ainda recebi uma visita aqui. Conversei algum tempo, que é um casal onde posso dizer que dei uma verdadeira aula sobre yoga. Ele é um professor de yoga iniciante. Aí depois fui lá dar boa noite para os meus vizinhos do motorhome. Sentamos para conversar até 5 horas da manhã. Foi muito bom, contando as histórias das viagens, né? Eles estão. Um está 2 anos, o outro está 1 ano e 7 meses na estrada. Foi muito bom. Então, assim está sendo São Luís. Muito bom. Então é isso. Vamos à nossa prática, vamos à meditação. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu fechar a janela se melhora um pouquinho. Acho que melhora um pouquinho, né? O barulho de trás, fechando a janela. Eles estão arrumando o carro. Meditação, a nossa meditação nesse momento. O que estamos utilizando é o Soham, mente focada. Estamos trabalhando a nossa capacidade de manter a mente focada, unidirecionada. Respiração livre, registrando a entrada e a saída do ar com o Soham. Mantendo a postura, então trabalhando a postura, manter a postura firme e confortável. Aqui a expedição pela paz. Desculpa voltar ao assunto, na né, Divina Van, esse lugar. Eu estou da maneira que eu imaginei como deveria ser. Num lugar onde eu boto o banner, as pessoas param, perguntam sobre yoga, as pessoas visitam a Divina Van. O que eu acabei de me lembrar é que eu ainda não expus os livros. Eu vou expor os livros. Já tenho poucos livros, mas eu vou expor os livros. Acabei de me lembrar disso. Um toldo montado numa praça. O que eu imaginei que seria a expedição pela paz, aqui está acontecendo. Então, converso pelas pessoas, falo sobre paz. A aula vai começar a acontecer. Muito legal. Vamos voltar. A meditação. Foco. Manter a concentração. Foco. Mente focada. Unidirecionada. E sustentar a postura. A postura firme e confortável. Não significa que eu não possa explorar um pouquinho mais. A postura começa, vamos dizer, cansar um pouquinho. Eu posso explorar um pouquinho mais, manter a postura. Deixa eu ver se eu posso ficar um pouquinho mais, sem precisar me mexer, sem precisar ajustar. Deixa eu ver se eu posso ficar um pouquinho mais. Mas antes de entrar em sofrimento e inquietação, eu experimento, eu exploro, eu investigo em mim mesmo o quanto eu posso ir um pouquinho, manter um pouquinho mais a postura imóvel, estática, elegante, firme, confortável. Então eu posso explorar um pouquinho mais. Aí eu já talvez eu não esteja em absoluto conforto, mas eu não estou em sofrimento, não estou em inquietação. E não estou numa condição de proibição de me mexer, de ajustar. Estou só investigando se essa primeira informação da mente, se ela pode, se eu posso esperar um pouquinho mais. Fazendo uma analogia com um mergulho, mergulho esportivo em apneia,
sem respirador, com apenas com snorkel, canudo de respiração, como se faz o mergulho em apneia? Você fica na superfície da água, hiperventila, depois inspira, prende e desce. E vai para o fundo. E vai nadar no fundo, contemplar a beleza do fundo, no mergulho. Quando você começa a se familiarizar, você já sabe e começa a ver que logo vem, em pouco tempo, vem um primeiro sinal de que precisa de ar. Dá logo um, como não chega a ser um soluço, mas dá um espasmozinho e a informação no cérebro é que eu preciso de ar. Reduziu o nível de oxigênio. Mas esse é um primeiro sinal. Você pode ficar um pouquinho mais. E você vai ver que, passa esse primeiro sinal, você ainda tem uma capacidade significativa de permanecer. E vem um outro sinal com mais intensidade. Aí já é hora de você começar a observar se já deve sair da água, voltar para a superfície. Mas tem um primeiro sinal que é um sinal muito rápido, que dá para eu desprezar. Com total segurança, dá para eu desprezar. Na postura, na manutenção e sustentação da postura do asana, também passamos por isso. Vem um impulso de preciso ajustar, que é só um impulso superficial. Na maior parte das vezes, é só um estímulo a partir da inquietação mesmo, que dá para eu desprezar. Dá para eu observar se eu posso ultrapassar ele, sem que isso me traga nenhum sofrimento, nenhuma inquietação. Até que chega um momento que eu apenas ajusto, faço o ajuste necessário. Não posso entrar em desconforto, em sofrimento, em aflição. Mas eu posso investigar se eu posso desprezar essa primeira necessidade de mexer, ajustar. E aí eu vou apenas aperfeiçoando minha capacidade, minha investigação. Eu vou investigando um pouquinho mais em mim mesmo e vou explorando isso. Então, nesse momento da nossa prática, nós estamos explorando essa postura, a permanência na postura, firme e confortável, a um só tempo, o asana, o recolhimento dos órgãos dos sentidos, pratyahara, e a concentração. Mantenha a mente firme. A mente tende a fugir. Mantenha a mente firme, forte, concentrado. Boa noite. Deixa eu mostrar para vocês aqui, meus amigos. Eu tenho visitantes aqui. Ó. Olha lá. São os policiais e o guardador. Eles ficam aqui batendo papo comigo até a hora deles irem embora. São meus amigos. Então, antes de ficar aqui até 10 horas da noite, depois eu recebi outra visita e depois eu fui conversar com os amigos. Mas os dois policiais se amarram no motorhome, são doidos para viajar, eles agora são meus amigos. Bom, então vamos voltar. Vamos continuar a nossa prática, vamos dar início à nossa prática. Mente firme. Observando o fluxo da respiração, registrando a entrada do ar com o so, registrando a saída do ar com o ram. Distraiu, traz de volta. Mas procure evitar a distração. Da mesma forma que procure sustentar um pouquinho mais a postura firme, procure sustentar a mente firme, concentrada, e mais, e mais. Então vamos dar início. Acomode-se no asana e deleite-se com a prática. Não faça nunca da sua prática como algo sofrido, imposição, sacrifício. O sacrifício
É um sacro ofício, é um trabalho sagrado. Então tem um envolvimento, tem uma dedicação, tem um trabalho sagrado. Não é sofrido. E damos início à nossa prática. Abstraia-se, retire-se do mundo lá fora. Sinta a sua respiração. Comece olhando para a sua respiração. Como é que está a sua respiração nesse momento? Rápida ou lenta? Superficial ou profunda? Observe, não julgue, não avalie. Não torne um conceito de certo ou errado. Não traga esse conceito para a sua respiração. Apenas esteja presente. Deixe que a respiração aconteça, não controle. No momento que acontece a inspiração, sou. Quando acontece a expiração, ram. Sou. Ram. E nada mais, nada além disso. Para a prática meditativa é o bastante. Traga o sentimento, cultive o sentimento de bastante, de suficiência, de simplicidade. É bastante, é o suficiente. Para criar possibilidades do estado meditativo, manter a mente unidirecionada, sentindo a respiração, se deleitando com a respiração, registrando com o soham, soham. E quando um outro pensamento surge, se surgir, apenas tome-o como uma distração e deixe ir, deixe que se dissolva na imensidão da mente e gentilmente volte, permaneça no soham. Deixe que naturalmente a mente vá fazendo caminho para dentro, sentindo lá dentro a respiração acontecendo. Naturalmente você começa a habitar o mundo interior. Sua morada da paz em seu coração. Soham.
Vamos unir as mãos em prece. Desfrute um pouquinho mais desse momento.
O quanto foi possível manter a mente concentrada, focada? Ou o quanto hoje ela se distraiu? Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Vamos vibrar o Om Shanti, dedicando nossa prática para a paz. Para a paz para você, paz para mim, paz para todos os seres. Ou também paz para o corpo, paz para a mente, paz para o espírito. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja, que todos possam ter uma excelente semana e que a paz se faça presente na vida de todos. Namastê. Os policiais, muito legal, ontem. Pô, aqui conversando, me mostrou a foto da família, eles estão tomando banho lá em Lençóis, eu tenho que ir para Lençóis visitar. A filha, a esposa, são dois, né? Andam sempre juntos. Eles foram juntos para Lençóis, passar, curtir Lençóis, e aí. Então, eles mostraram a foto da família e ficaram aqui batendo papo sobre o motorhome, sobre tudo. Muito legal. Hoje eles estão aqui. O guardador, hoje devia ser umas 11 horas da manhã. Ele veio com um saquinho. Olha o que eu trouxe para você. Trouxe caranguejo fresquinho, vivo. Eu falei, rapaz, não sei cozinhar isso não. Eu acho que a amiga ali do outro motorhome pode fazer. Aí ele, ah, então tá bom. Depois ele foi lá e falou, não, vou botar ali no restaurante, vou pedir para a cozinheira lá cozinhar para nós. E veio, trouxe esse caranguejo, aí levou lá para o restaurante, depois foi embora, foi para casa e de tarde voltou, aí trouxe o caranguejo, trouxe umas patinhas de caranguejo para eu comer. E agora estou trabalhando e estava aqui junto com o policial. Ele veio toda hora. Também de manhã eu fui tomar banho no mar. Quando eu voltei, ele falou, olha, ficou uma pessoa aí que vai voltar de tarde, já voltou. Ficou aí querendo saber sobre aula de óleo, querendo saber, na verdade ele queria saber sobre o motorhome, essa pessoa que faz instrumentos. Então, muito legal, você acaba que vai criando vínculos, relações, né? Criando amizades, criando. É muito legal essa vida. Eu também estou adorando. Aqui São Luís está sendo. Tivemos muitos lugares especiais, né? O Vale do Capão foi muito bom. Lençóis foi muito bom. Aqui está sendo muito bom. Quanto tempo vou ficar, não tenho a menor ideia. Menor ideia. Só o que tiver escrito nas estrelas. E essa coisa do que está escrito nas estrelas. Eu já até pensei em ir embora, mas não tem por que ir embora, né? Dá para prosperar. E os meus amigos do outro motorhome, eles falam, agora que você entrou no litoral, você vai começar a descer pelo litoral, você vai prosperar. A aceitação do yoga, você vai prosperar. Então, vamos ver o que tem. Os registros são esses aqui falados, viu? Namastê. Boa noite. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Tenha uma ótima semana e sejam felizes. Ninguém pode fazer isso por você. Seja feliz e bondosos. Namastê. Tchau, tchau. Sim, um livro. Tchau.